Vamos lá, pessoal. Próxima missão. Agora, pessoal, próxima missão é a missão da aranha. A gente vai ter que pegar a aranha e vamos ter que colocar no livro dela, pessoal. Então, tá aí, ó. Indo em direção à sala de TV. This will always be my favorite show. Vamos lá. Será que vamos conseguir? Vamos lá. Para onde que ela tá indo? Primeiro a gente vai ter que pegar a luva, né? I'm definitely the best chef in the world. Acho que ela tava por aqui. Beleza, deixa eu ver se ela tá lá no andar de baixo. Então, por enquanto, dá pra gente ir de boa, que ela não vai nos ver. Sala da tortura. Vou pegar a aranha aqui, né? Ela e ela me viu, hein? Ela me viu. Deixa eu tentar dar uma disfarçada aqui. É, o jeito é a gente se esconder lá fora. Se ela subir, tá subindo, beleza? Deixar ela subir, aí fica mais fácil pra gente. Ah, me viu. Ah, mas o bicho atrai mesmo, hein? Você tá doida, velho. Carne de pescoço. Me erra. Você tá doido? Vai, some, some pra cima. Some. Nem vou sair agora, vou esperar ela entrar na sala mesmo pra. Ah, ela tá voltando, mano. Você tá de brincadeira, rapaz. Só falta ela querer vir pra cá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Ah, não, de certo. Se eu fico ali já. Ah não, ela não vai entrar não. Vai subir de novo, vai, sobe a escada. Aí. Facilita pra gente aí, megerinha. Vai lá. Agora vai. Cadê o livro? Tá aqui. I just can't wait to see how that novel ends. Vamos ver se vai dar certo. Dá uma olhada aqui pelo vitrô. Vai descer. Vai descer. Vamos ver, espero que dê certo agora, hein? Vai pegar o livro. What on earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now! Isso aí, pessoal. Passei então mais uma aí, ó.
E a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. No próximo vídeo a gente passa aí mais umas 4 ou 5 fases. Beleza? E lembrando, pessoal, se você gostou, deixe já o seu gostei aí. Se você está gostando aí dessa série de vídeos, já deixe seu gostei e peça mais aí. Qual você quer que a gente passe aqui, hein? Qual fase você quer que a gente passe? Tá gostando do jogo? Escreve aí nos comentários. Beleza? Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo e beijo do nego.